Tá muito bom a corrida. O cara que usa brinco e pince dá cu, não dá? A trilha tá muito bom aqui. Esse cara aqui, ó. A corrida de Neno, a nossa, eu falo muito. A nossa corrida, porque olha aqui o meu patrocinador, camisa número 10, entendeu? Lá de Rio Bananal. Aí, então a gente tá correndo aí só pra se divertir. Eu vim de lá de Rio Bananal pra gente se divertir. Ele é o irmão dele.